Vocês acham o que que ela tá falando? Não, eu tenho a idade, eu tenho as manhas de falar. Tá vendo só? Bom, bom dia pessoal, bom dia, boa noite, boa tarde. Começando mais uma Operação Mesquita e deu pra perceber que eu estou aqui num lugar. Gente, se eu contar a história desse animal, dessa avezinha aqui, vocês não têm ideia. Como uma coisa meio complexa, eu vou tirar aqui a minha ficha, porque é um, né, um nome difícil. Mas primeiro, onde é que nós estamos? Estamos aqui no zoológico em São Paulo, que eu tenho 66 anos. Eu lembro que eu tinha 6 anos de idade e vim pra cá. E cada vez que eu venho aqui, eu lembro da paixão que eu tenho até hoje por todos os animais. Esse bichinho aqui, olha o nome dele, gente, eu vou ter que pegar aqui, porque o nome não é fácil, não. Olha só, é o nome científico, Cyanopsita spichi. Nossa senhora, spichi. Gente, que loucura, né? Aliás, quem que vai falar comigo aqui? Quem que vai falar? Você, não? Não, querida, desculpa, aqui entrar pra cá, porque esse nome, tudo bem, seu nome é? Fernanda Guida, sou bióloga aqui dos outros São Paulo. Bióloga, bem, que coisa, spichi mesmo? Spix, né? Isso. Olha, primeiro é o seguinte, todo mundo, eu confundi, será que eu entendo o animal? Vem pra cá um pouquinho. Eu achava que isso aqui fosse aquela arara azul. Na verdade, não tem nada a ver. Conta a história dela rapidamente. Na verdade, a gente tem 3 espécies de araras azuis no mundo, né? No Brasil. Arara azul grande, que é do Pantanal, arara azul de lear, que é na Caatinga, e a ararinha azul, que é na Caatinga também, mas ela é bem menor. Mas você, olha, me conta, se estou tiver falando errado, você me corrige. Me contaram que tem menos de 350, uma coisa assim, não tem tanto, no mundo inteiro, é isso? No mundo inteiro, a gente tem por volta de 330 aves. No mundo só tem isso, meu Deus do céu. Como é que a gente, aqui nós temos quanto? É uma ave extremamente ameaçada. Então, aqui no zoo, a gente tem 27. Então, a gente faz parte de um programa de conservação do ICMBio, que é do governo federal. Então, eles convidaram a gente para participar desse programa. Eles pediram um auxílio nosso para receber essas aves. E a gente construiu um centro de conservação exclusivo para elas. Agora, uma curiosidade assim, de onde vieram essas? Porque se ninguém pode ter... Como é que vocês têm essas 27 aqui? Isso é uma curiosidade. Na verdade, assim, o último indivíduo em vida livre, ele sumiu nos anos 2000, tá? E aí só existiam essas aves sob cuidados humanos. Sumiu? Ficou onde? As aves? Na casa dele? Desapareceu na Caatinga Baiana. Então o último indivíduo de vida livre, ele desapareceu. Só que já tinham animais que há muitos anos atrás, eles foram traficados para fora, para Europa, Estados Unidos. Então existe sim uma população sob cuidados humanos, ou seja, fora do seu habitat natural. E só sobrou 300 no mundo? Só sobrou 300 no mundo. Nossa senhora, mas porque aqui nós temos, você falou... 27. 27. Qual outro lugar que tem mais assim no país? Quase todos, né? Não, existe na Alemanha também e alguns outros países da Europa. Ele não pode crescer? Não, ela é pequena mesmo, ela é bem menor. Você que eu digo ter mais... Ah, sim, pode. Então, a nossa ideia aqui desse centro é isso. É um centro de conservação para a gente reproduzir essa espécie. Agora, tecnicamente, quantos anos tem? Quando, que século ela nasceu? Você não sabe, sabe? Não, a gente tem alguns dados aqui de algumas aves que nasceram. Vamos lá, e então, a gente tem umas ideias. Ah, só que assim, temos aqui também um outro animal que você vai mostrar, que é maravilhoso, chamado Homo sapiens. Onde é que eles estão? Tá aqui. Homo sapiens. Bom, gente, presta atenção, porque este bichinho maravilhoso, isso aqui faz parte da história do mundo. Vamos embora. Gente, isso aqui não é galinha, pelo amor de Deus. Vocês acham que isso aqui é uma penosa? Ai, meu Deus do céu, nada a ver. Aliás, por falar em penosa, já que eu tô aqui voltando, mostrando pra vocês, dá uma olhada nesse vídeo que eu coloquei, explodiu na minha penosa. Só tô dizendo porque estamos falando de animais. Olha que lindo. Vou contar pra vocês uma coisa. Por que eu amo os animais? Porque eles fazem parte da nossa vida, né? Esse aqui é meu filho, ou minha filha, né? Amo de paixão, né, lindo? Olha, pra quem não sabe, quando faz uma reportagem sobre as galinhas, os galos especiais, importadão, o voo fez... Quando o voo fez... Eu fiz isso, nhaque, trouxe ele pra cá, ou ela, né? Ah, que penosa linda, né? Você viu, né, querida? Você viu a minha... Você viu, eu te mostrei o vídeo, né? Não, a penosa linda? Linda, muito linda. Deu pra perceber que eu gosto muito, né? Exatamente. Uma ave é apaixonante. Ó, vou contar pra vocês uma coisa importante, só pra você entender. Essas imagens que estão vendo são imagens muito difíceis, né? Porque não dá nem pra chegar perto delas, é isso? É isso aí, porque aqui é um centro de reprodução, então a gente tem que interferir o mínimo possível nelas. E agora elas estão começando com o período de reprodução. Estão começando a frequentar o ninho, então a gente aqui é um local tranquilo pra elas, né? Bem... Agora, o Brasil tem, você falou quanto? 28, 24? Aqui a gente tem 27. 27. Agora, qual é o país que mais tem? Porque, na verdade, você falou que tem no mundo inteiro 300 e pouco. É na Europa, né? Porque há muitos anos atrás, esses animais, eles foram traficados, né? Isso pra na onde, década pra onde? De 60, 70, lá da Caatinga, foram lá parar, lá Caatinga na... Da Caatinga da quê? Do Brasil.
Ah, foi do Brasil? A gente, Brasil. Eu achava que... Nossa, que dia altíssimo. Eu achava que era na Europa. Não, ela é exclusivamente da Caatinga baiana, aqui do Brasil. Ela é endêmica do Brasil. E há muitos anos atrás, década de 60, 70, elas foram traficadas e foram parar na Europa e nos Estados Unidos. Todas foram embora. Praticamente todas, né? Nossa, que coisa maluca isso. Agora, só lembrando vocês que essas araras azuis não existem no mundo inteiro. Começou tudo aqui no Brasil ou já começou lá fora também? Não, começou fora também. Então, também, né? Lá fora eles também reproduzem. O que não existe mais é nenhuma ave de natureza. Então, todos os indivíduos do mundo, eles já nasceram sob cuidados humanos. Outra coisa que eu fiquei muito emocionado, até... Você sabe que eu adoro neóloga. Isso daqui é uma coisa recente, né? Porque é muito bem montada, né? E foi o governo de São Paulo que fez, não? Foi? Não. Na verdade, a gente faz parte de um grupo que chama Reserva Parques. Então, o zoológico passou por um processo de concessão em dezembro de 21 e hoje é uma empresa que gerencia o zoo. E essa empresa, ela é focada na conservação. Então, a gente construiu esse centro para essa espécie. Mas isso aqui é tão lindo que, segundo informações, não precisa falar quanto foi, mas foi um custo alto, volta de quase 2 milhões para construir isso daqui. O que é correto, porque se a gente tem os animais que podem sumir do planeta, tem que cuidar deles. Né? Exatamente. Então é um investimento para a conservação. Então é uma espécie brasileira. Então a gente tem esse dever de fazer esse projeto de conservação dela. Ok. Uma outra curiosidade assim que é o seguinte: esses animais aqui, vocês têm quanto tempo ele aqui? Eles chegaram em agosto de 23. De 23. Agora assim, o que vai acontecer com eles? Porque parece, eu não sei se aqui tem, dá licença um pouquinho para trás, eu não sei se aqui tem. Aqui tem. Ah, tinha um casal aqui que está lá dentro. Mas enfim, esses animais, eles já estão tendo os filhinhos, os filhotinhos já? Não? Ainda não. Então, eles chegaram ano passado, eles já estão adaptados com um novo recinto, um novo manejo, a nova dieta que eles estão recebendo aqui. E a gente está percebendo que eles estão tendo algum comportamento reprodutivo. Então, a gente já viu cópula de alguns animais, a gente tem alguns vídeos dos animais. Cópula é? Eles copulando, eles cruzando, né? Para poder fecundar. Sim, a gente tem alguns vídeos. E a gente tem vídeo? A gente tem o vídeo deles dentro do ninho. Posso postar? Esse vídeo pode. Ah, então, olha, primeiro tem eles namorando. Namorando é muito longe que tem, mas a gente já viu. É. Agora, ele dentro do ninho ali, namorando dentro do ninho, a gente também tem. Mas namorar dentro do ninho, eu acho legal. Agora, namorar num lugar aberto, numa praça, ele não pode, né? Ninguém faz isso. Nem o homo sapiens, nem o bicho sapiens, nem o urubu. Não, urubu não, urubu é tudo fino, não importa. Mas dá uma olhadinha só. Que coisa incrível, essas imagens são muito especiais que não foram colocadas. Né? Isso. Ah, exclusivo para vocês. Tan, tan, tan. Querida, é o seguinte, eu vi o vídeo aqui, mas assim, eu só vi, com todo o carinho e respeito, beijinho, abracinho assim, aí vai passar mãozinha assim, mas não teve namoro. A gente já viu. Ah, você... ah, não gravou. Não gravou, mas eu já vi. Ah, então, foi a primeira relação de aqui. Quando eles estavam aqui no zoo, sim, então a gente já viu. Então eles, a gente tá com uma boa esperança, mas de eles se conhecerem. Isso é uma curiosidade até, realmente eu não tô brincando, não. Quando você põe um animal, uma ave aqui, fêmea e o macho, quanto tempo eles demoram para se ter relação? Porque às vezes eles brigam, né? Essa pergunta é excelente, porque todo mundo acha que ave é fácil você pôr um macho e uma fêmea. Não é. As aves têm que se gostar. As aves, elas têm um comportamento reprodutivo que elas precisam se gostar. Se elas não se gostam, elas não vão reproduzir. Então, por isso que a gente fez aquele grupo de jovens. Para quê? Para que eles se escolham. É a melhor forma que você tem de formar um casal. Eu fiquei sabendo uma história dos animais também, quando eles ficam juntos, eles nunca mais se afastam. Você sabia disso? Não. É um amor eterno. É isso mesmo? Isso. Algumas espécies, sim. Então, elas ficam juntas até o resto da vida. A não ser que aconteça alguma coisa. Que você perca algum dos animais, que você tenha que separar esse casal. Aí, sim, ela vai escolher outro. Agora, eu vi uma história, não sei se você sabe, de um animal... que todas as aves são, né? Que ficou, teve 4 relações e não teve, não foi honesto. Isso é normal? É normal, sim. Ocorre. Tem espécies de aves que elas ficam juntas durante o período de reprodução. Na próxima estação, eles vão procurar outro parceiro. Outra informação: ao longo desse tempo todo, alguma morreu? Não. É, quer dizer, já existe óbito, né? Um animal, claro, que ele tem uma longevidade que tem, por exemplo, pode durar 40, 50 anos. Então, a gente tem indivíduos aqui que já tem mais de 35 anos. Então, para ave, a gente espera isso, né? Não tem como. Então, tem animais jovens aqui. Então, a gente tem animais de 1, 2 anos que vai ter uma grande longevidade. É só lembrando vocês que também tem um detalhe importante. Essas aves, né, especiais ainda não estão abertas ao público.
Mas existe a possibilidade de um dia a gente ter acesso a ela? Existe sim. A gente está pensando no futuro próximo de fazer algum recinto que a gente consiga colocar na exposição para que o público conheça esses indivíduos. Esses aqui, por enquanto, não. Eles estão aqui só para reprodução. Bom, agora é o seguinte. Quero saber se tem um filme, um desenho que eu vi. Eu queria... Vamos fazer uma coisa? Eu vou pôr o filme, você fala se você conhece. Dá uma olhadinha nesse. Eu assisti duas vezes. Eu assisti uma com o meu filho e depois assisti uma com um pessoal. Dá uma olhadinha só, é uma coisa maravilhosa. Você vai lembrar. Bom dia. Ó, sócio, deu algum problema? Grita bem alto, porque eu não escuto muito bem com essa bodega na cabeça. Você gostou, né? Você já viu, né? Fala a verdade. Eu já vi 3 vezes. Qual a história? Dá um resuminho pra gente aí. É a história baseada na espécie ararinha azul, que é um indivíduo que foi o Presley, né? Então, no caso do filme, ele chama Blue, que é um indivíduo que estava muito tempo sozinho e foi para casa de uma pessoa, de uma técnica, né? Então, é a mesma história que tem do filme, ocorreu com uma espécie que realmente existiu. Agora, uma outra curiosidade é o seguinte. Na sua opinião, né, eu queria saber que tem uns bichos que eu não consigo, não sei se você vai entender, quer dizer, eu espero que você entenda. O que me deixa triste, o que me deixa assim, eu olho e falo, putz, por quê? Porque você sabe que eu adoro os animais, né? Por que as pombas, né, elas ficam assim no meio da cidade, ficam beliscando no chão? Meu Deus, o que vai acontecer? O que acontece com isso? E a gente não pode nem chegar perto, né? É isso aí. Na verdade, existem os animais que chamam sinantrópicos, que é pombo, rato, são Nossa, animais que já estão nessa categoria, entendeu? Que é animal como se... Não seria uma praga, mas é um animal que vive no meio da área urbana, vive perto de lixo, né? Então... A gente tem que tomar esse cuidado. Você, com a tua função, né? Você é... Eu sou bióloga. Bióloga. Agora tem uma outra curiosidade que eu vou perguntar. A gente também nessas imagens estão vendo aí. É mais que acho que é na Índia, que os caras que estão fazendo comida, um monte de coisa, os ratos ficam ali em cima. E eles não maltratam os ratos, que eu também acho que é legal, não deveriam maltratar. Mas manter os ratos ali, o que você acha que é isso? Pode existir, sim, transmissão de doença, né? Nossa, eles são eles caiadores deixam? De doença. Mas é uma questão religiosa, uma questão de cultura da Índia, né? Cada país tem um jeito disso. Mas a gente só está falando isso de outras dicas. Não é porque a gente deixa de dar... De comentar que isso aqui é maravilhoso. Porque, como você entende tudo, eu fico curioso saber essas coisas, né? Mas, enfim, agora, por último, na sua opinião, até quando a gente vai poder ver esses... Aqui não estão aqui. São melhores imagens aí, porque aqui não está, mas tá vendo? Quando é que a gente vai poder ver isso aqui? Quanto tempo mais? Olha, a gente espera que por muitos e muitos anos. E essa é a nossa função aqui. A gente quer ter uma população de segurança. Só que para essa população se manter ao longo dos anos, ela tem que reproduzir. Então a gente está investindo todos os nossos esforços, seja financeiro, técnicos, para que a gente consiga, sim. Para encerrar, eu queria só mostrar para vocês essas imagens, para vocês terem uma ideia como, tecnicamente, ela é muito bem elaborada, tudo muito bem feita. É que nem no mundo inteiro. Quanto tempo demorou para fazer isso? O que é exatamente isso? A gente levou 4 meses para construir, porque a gente tinha pressa. Então foi um investimento alto, mas que a gente teve uma velocidade muito grande para construir, para finalizar. E quantos funcionários, quantos veterinários tem aqui? Na verdade, a gente tem 4 veterinários, mas eu tenho uma tratadora que é fixa só das ararinhas. É um tratador e uma tratadora, eles só cuidam delas, eles não podem cuidar de outras aves. E se pega na mão, eles mordem também ou não? Eles bicam, tem uma bicada forte. E aí, esse centro, a gente tem tudo o que elas precisam. A gente tem um ambulatório, a gente tem um setor de nutrição, que é onde a gente prepara toda a dieta, uma sala de filhotes, uma sala de incubação de ovos. Então, o que precisar fazer com elas vai ser feito aqui. Aliás, uma curiosidade, só para encerrar aqui, que vai ser daqui a pouquinho. Tem um amigo meu que tem uma arara azul, que era grandona. E quando eu vou lá, eu assim, passo a mão no biquinho, fica, tá, não sei o quê. E eu não entendo que ela ataca, mas ela pode atacar ou ela, quando percebe que você tá amigo, ela fica? Não sei, porque eu queria saber. Na verdade, se você cria ela desde pequenininha, né, então ela acaba criando esse vínculo com os humanos. Então é assim, diferente, chama imprinting. É quando ela cria esse vínculo com o humano porque você criou desde pequena, né? Então no caso desses aqui, não. Então eles não têm esse vínculo com a gente. E o que eu adoro também, que fica no meu colo, então, aquela branquinha que faz assim. Como é cacatua. Chama? Cacatua, né? Isso. É verdade. Cacatua. Cacatua. Querida, mais uma vez obrigado então. Obrigada. Sucesso pra você. Muito obrigada. Juízo aí. Então agora com vocês, tem mais alguma coisa mostrando? Depois tem uma sala muito especial, que é uma sala de filhotes, que não fica aqui, são filhotes? Dos outros filhotes de aves. Para, não sabia. Vou encerrar ela então? Vamos lá. Você me contou isso. É, a gente tem uma outra sala para os outros filhotes de aves. É surpresa pra mim? É surpresa. Gente, eu não sei o que é. Podemos lá, não? Vamos lá. Então vamos reiniciar. Atenção, produção, continua aqui, nós vamos reterminar, não. É o quê? Fazer a finalização numa outra sala. E por acaso tem o quê? É só grande ou pequenininho? Tem arara azulear, tem flamingo. Mas tem filhote? Tem filhote.
pessoal, é o seguinte. Eu vou agora entrar numa sala, tá vendo esse barulho? Eu já sei o que é, mas ela falou assim, não, Otávio, é uma surpresa pra você. Eu não sei o que é. Bom, agora eu vou entrar. Posso entrar? Ah, é uma arara. Deve ser arara, né? Só que posso entrar. Né? Ah, não, não, para com isso. Ai, me mandou por luva, eu queria tirar a luva aqui. Que coisa, meu, conta pra mim. Segura aqui o microfone, vai falando. Deixa eu posso passar a mão? Pode. Ai, Lili, quer que eu segure? Segura aqui, pode, segura aqui, eu seguro aqui. Vamos lá. Conta a história, por que que não me morde, gente? Essas aqui são duas araras azuis posso, também. Posso. Arara azul de lear, que é uma espécie ameaçada também, que a gente também participa do programa de conservação. E são dois filhotes que a gente criou, elas têm 2 meses de vida. Elas dois não, meses é, de vida? Elas ainda não têm muito equilíbrio, né? Elas estão começando agora a empoleirar, elas são filhotes ainda, né? Elas ainda recebem a papinha no bico. É arara azul, que vai ficar gigante, né? Não, é arara azul de lear, ela é menor do que a azul. Espera, por que eu tô falando? Ainda existe arara azul do Pantanal, que é aquela grandona. Ah, que todo mundo conhece. Essa, aqui é outra, essa é bem rara também, bem ameaçada. Nossa, gente, que loucura, né? Ela não vem na mão, né? Porque não, elas ainda não têm esse equilíbrio, né? Elas têm 2 meses ainda, elas não sabem dois ainda empoleirar. Ela tá achando que você tá dando pra ela pra comer, não é? Isso, ó, porque lá. Na verdade, essa parte molinha aqui do bico é a parte onde os pais encostam o bico pra regurgitar o alimento. E ela acha que é comida, né? E ela acha que é comida, ó. Então, sempre se tiver algum filhotinho de ave marara, no caso, a gente encosta aqui, ó, pra dar o alimento. É demais, gente. Agora é o seguinte, eu tô vendo, ó. Tem mais, filhote. Ó, só uma coisinha. Mostra ali, eu não sei o que tem ali dentro. Não, vai lá, não. Espera aí. Posso, você vai pegar? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Tem várias opções aqui. Ai, não, esse aqui eu conheço. Esse aqui eu conheço. Ai, ai, que lindo. Segura aqui. Olha, gente. Esse é o cisne negro. Ué, não é pardal? Não. Olha, esse aqui é gigante, né? Eles ficam grandes, ficam com 5 quilos, né? Agora, um animal adulto. Esse aqui, ele é pequeno, ele tem 15 dias. Ele nasceu 15 dias. Nasceu só. Aqui no zoo também. Que tamanho? Vai ficar mais ou menos com 5 quilos, 4 quilos e meio. Que louco. Nasceu aqui? Nasceu aqui no agora, zoo. Agora, tem gente que pode comprar e tem em casa aí. O cisne negro já é uma ave doméstica. Ah, então é? Já existem alguns criadores licenciados para poder vender um animal desse. Tem dois ali, né? Só tem mais um ali, né? Tem mais um ali. Agora, aqui tem mais um também? Aí já é flamingo. Ah, não acredito. Não acredito. Flamingo? Flamingo. Flamengo? Flamingo chileno. Palmeiras, tô brincando. Bom, posso pegar, né? Vamos lá. Gente, coisa linda, gente. Olha isso! Olha! Como é que é? Que tamanho ele fica aqui? Que tamanho na ele verdade, fica? Ele vai ficar com mais ou menos uns 3 quilos e pouco. Assim, ele vai ficar bem alto, né? Ele chega aqui quase na gente, nossa pele. Ele é bem pequeno ainda, tem 20 dias. Por que que ele é branquinho assim? Na verdade, ele nasce branquinho, é uma pluma de filhote. Depois eles vão crescendo, vão ficar com uma cor cinza, meio rosinha, bem clarinho. E rosa só por volta de 2 anos. Pessoal, estou indo embora agora. Tchau, querida. Prazer, queridos. Prazer te conhecer. Quando ele estiver grande, você me chama também? Beijo. Ah! Olha, gente, que coisa linda. Ele olha pra gente, olha. Ai, é demais. Agora é o seguinte, eu vou te fazer uma coisa, fazer um pedido. Tem um bicho que tá aqui que não pode pegar e você nem vai soltar. Eu posso só mostrar? Solta. Tô encerrando o programa aqui agora. Só segura o microfone. Ele tá aqui dentro. Posso pegar? Pode. Tem certeza? Tenho. Bom, pessoal, é o seguinte, continuamos com a nossa Operação Mesquita. Vocês viram que no primeiro bloco eu mostrei para vocês essas ararinhas azuis que são especiais, né? Não estão abertas ao público, mas com certeza logo mais eles vão, talvez solte algumas ou talvez deixe algumas para você, para a gente se acompanhar, né? Mas agora, gente, eu vou colocar uma das emoções mais incríveis que eu amo os animais, né? Pensa vocês no Zoológico de São Paulo que eu alimentei as girafinhas ali, né?
Gente, é impressionante, né? Porque até a avaliação dentária do hipopótamo, eu fui lá, ele abriu a boca, eu coloquei comidinha ali. Gente, é inacreditável. Eu amo os animais. Dá uma olhadinha só e presta atenção. Você dá uma melancia na boca do hipopótamo, ninguém faz, mas eu estava lá devidamente autorizado pelo pessoal. Combinado? Dá uma olhadinha só, chora, mas não soluça. Bom, pessoal, é o seguinte, aqui está o hipopótamo. Está ali no fundo, a gente vai dar um pulinho por trás aqui. Aliás, deixa eu passar para cá. Bom, o que nós vamos fazer lá no hipopótamo? Ele tem aqui quanto tempo? Ela está com 21 anos. 21 anos? Isso. Tá certo. Então pode subir lá para a gente subir. 21 anos. E aí o que a gente vai fazer aqui? Só passar pra a gente vai ver uma sessão de condicionamento dela, que é um treinamento que a gente faz para facilitar o nosso manejo diário. Tá, mas dá para abrir boca, passar a mão na boquinha dela? Vamos ver se ela coopera com a gente hoje. Porque eu já passei por isso, já falei com vocês aqui que eu já fiz matéria passando a mão na boquinha do hipopótamo, né? É. E se ele fechar, a gente perde o quê? Perde tudo, né? Ah, mas tem outro braço, né? Então... Tá com sol, tá bom. Estou gargalhando! Mas, gente, que louco! Com a boca aberta, pelo amor de Deus, vem pra cá, vem pra cá. Fica distante aí um pouquinho? Posso chegar perto ainda? Só. A gente sempre pede auxílio deles, se eles falarem que dá pra chegar perto. Posso chegar perto? Ó, já te conheci, propósito, já estive perto aí, viu? Ó, cê, onde ele fala. Fica aí, então. Gente, olha isso. Boca, olha colônia. O tamanho, boca, colônia. E a boca? Gente, é que é uma emoção boca. Única. Dá massa aqui, dá massa. Isso aqui que é importante. Já vou. Gente, olha, porque, como é que... Pica. Pica. Muito bem, garoto. Puta, que loucura, olha. Muito bem. Aí, lindinho, olha isso, gente. Pica. Pica. Fica. Fica. Fica, olha. Muito bem, cara. Cara, que coisa louca, fecha. Né, gente? Fecha. Aí, que lindinha. Olha essa baba. O que é isso aqui, essa baba aqui? O que é isso aqui? Bom, isso aí é... Explica pra ele. Isso aí é uma parte do lábio dela. Como ela é um pouquinho mais gordinha, aí fica um pouco sobressalente da boca. Ah, entendi. Mas olha só. Olha que coisa ali. Que bafo que ela tem. Olha fica. A melancia. Fica, colônia. Posso pôr? Pode. Gente, fica. Olha a melancia, gente. Olha. Fica. Tá fresca? Fica. Pode pegar? Tá fresca. Não, não. Só não pode ir. Claro que eu não vou fazer. Mentira. Pode... Ah, adesão. Muito bem, garoto. Muito bem. É uma baba. Olha. Cara, eu vou dizer só uma coisa. Que é uma... Oi, pessoal, tudo bem? Hipopótamos e Otávio Pótamos, tá bom? O pai. Pessoal, só lembrando vocês, como é que é o nome dela mesmo, queridão? Polônia. Polônia. Deixa Polônia. Eu agora dar mais uma... Olha, gente, olha que emoção. Atenção, olha isso aqui. Ah, fica um pouquinho do lado, só para poder gravar aqui, ó. Ó, fica, olha isso, ó. Fica. Olha isso. Fecha. Olha. Muito bem. Olha a baba. Putz, olha isso. Gente, é inacreditável essa emoção aqui. Gente, eu nunca fiz isso na minha vida, eu já fiz muita coisa, né? Cara, que loucura. Agora, quantas melancias ela come por dia? Na verdade, a melancia a gente só dá se ela executa o comando que a gente quer que ela execute. Abre a boca, entendi. Essa expansão que os meninos fazem. E hoje vai e ter... aí é uma recompensa. Hoje vai ter alguma coisa que vocês vão fazer com ela? Não? Isso que os meninos fizeram agora de abrir a boca, avaliar, passar a mão, já é uma sessão de condicionamento. Ah, a gente tá. Tem até aqui a nossa responsável pelo condicionamento, que consegue pedir todos os comandos para os animais. E a gente treina isso para facilitar o nosso manejo diário, inclusive o manejo veterinário. Se a gente for fazer qualquer coisa com esse animal, se a gente tiver que fazer sem esse condicionamento, é muito mais difícil. Né, fazer uma avaliação dentária e tal. Esse comando de abrir boca e ela deixando a gente ver já é uma facilidade. Então, ela só abre a boca, ok, só para abrir a boca. Se ela abrir a boca, a gente vê se ela... Você é veterinário também, não é isso? Sou o quê? Tratador. Tratador, você só também é tratador? Também tratador. Ok, então é o seguinte. Então a gente só fez essa operação, claro que isso aqui não acontece sempre. Agora, eu fico impressionado com o tamanho dela, né? Se ela pegar um ser humano aí, se cair dentro, ferrou, né? Olha só, gente. Ó, olha aqui. Olha isso, mais uma vez. Boca, colar. Olha, gente. Fica. Aqui o dente perfeito, fica. Olha. A baba fica. Aqui, olha, gente. Fica. Maravilhoso isso, olha. Fica. É inacreditável. Fica. É, eu tô passando fica. Mal com isso. Fica. Não, fica tranquilo aqui. Ó, pronto, ó. Aí, linda. Papai te ama. Papai te ama. Olha. Gente, é demais. Opa.
vai dar comida pra ela aí? A gente tem esse suporte que a gente coloca todo volumoso das girafas, que é o Sansão, a Leoceno, o Guandu. Esses outros a gente deixa a alfafa fresca, a alfafa seca e a ração. E aí elas vão comendo o dia inteiro. É uma coisa que me chama a atenção, como elas são altas mesmo, né? Uma coisa maluca, né? E era difícil você ver as girafas em televisão, e quando você vê aqui, vamos passar por lá de cá, é inacreditável. Olha só. Oi? Elas não vêm aqui comer na mão não, né? Difícil, né? Vamos tentar assim. Vamos lá. Ô, amigão, chega mais aqui, ó. Olha isso. Cara, que loucura. Que emoção. Que emoção fazer isso aqui. Vem aqui, filhinho. Chega mais perto aqui. Olha só. Ó. Ó, já tá vendo aqui. Essa daqui quando nasceu? Eu não sei. É, pode ser. Eu não sei qual que é, mas tem tantas aqui. Olha só. Ah, brotinho que ela gosta. Olha aqui, ó. Ó, olha aí. Pode pegar. Ah, essa aqui ela já comeu, né? Ah, ela tá comendo aqui, ó. Olha. Gente, é muita emoção. Muita decepção é uma coisa. É incrível isso aqui. Ah! Segura a que é isso? Só arranca a folha. Isso aqui é o quê? É, era que nasce, elas gostam. Deixa ela arrancar a folha? É, só arranca a folha. Você comeu, a gente tira. Segura. Segura, segura. Gente, olha só que coisa mais linda, mais cheia de graça. Aqui, ó. Toma, toma. Olha, vou embora. Viu? Viu que tinha sacanagem. Mas tudo bem, vamos lá. Ó, vamos lá. Ó. Olha, gente, que coisa mais linda. Ah, essa aqui era a criancinha, né? Olha como ela sai fora, bicho. Ela vai embora, mas como são fortes, viu? Isso aqui eu vi criancinha. Pra vocês terem uma ideia.